Vambora! Lascou! Aqui, pisa no fogo! Senhora, senhora! Falisso! Falisso! Ai, Miyagi! Nossa, daí já tô muito pita, mano! Mas que saco! Não, vambora, vambora! Vambora, vambora! Vambora! Vambora, vambora, vambora! Eu que quis voltar? Não, mano, é questão de honra, eu vou passar. Eu vou passar, eu vou passar. Tá tudo bem. Rafa, não era nem pra você estar contando isso aqui junto com o jogo, entendeu, Rafa? Era pra você contar as mortes disso aqui separadamente, falei essa Rafa. Por quê? Porque isso aqui, a gente já passou disso aqui, entendeu? Só que eu quero matar essa senhora. Então, não faz parte do jogo, faz parte disso aqui. Oh, o caderno do Rafa acabar as folhas, mano. Então. É sério? Mas é questão de honra, cara. É questão de honra. Eu ou vou passar dessa mulher. Ou vou passar. Entendeu? Você desiste muito fácil, Rafa. Você desiste muito fácil, entendeu? A gente tem que, ó, perseverança, entendeu? Vamos lá, Betinho. Vamos lá, Betinho. Vambora, vambora. Vambora, vambora. Cala fogo! Ali. Hoje não! Nossa, beleza, Kubota. A sua falta de fé é perturbadora, Kubota. Não! Desculpa, eu lati. Tá tudo bem. Vamos acertar. Não, eu vou acertar. O problema é eu pegar a time, entendeu? O problema é eu aprender a isso. Quando eu consegui acertar assim, quando eu falar, não, é agora. Entendeu? Quando eu pegar o timing, aí dá bom. Só que até eu pegar o timing, eu vou errar. Olha que sem vergonha. Ela saiu lá, né? Filha da mãe. Deu medinho, passou medinho. Morri. Sebastian, seu inútil!
Tá vendo, ó? Quando eu desço, eu sei que ela já... Eu sei que ela nasce aqui. Ela respawna aqui. Ó lá, ó lá. Ó lá. Viu, viu, viu? Vambora, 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 chat. Relaxa, relaxa, relaxa. Pelo menos não foi hit kill. Vambora. Vambora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu fiz flash errado. Eu fiz. Eu sou burra. Eu não acredito que eu fiz a flash errada. Eu não Mano, eu acho que não tem algo na face da terra que me deixa tão irritada quanto o Sebastião não saber correr. Eu acho que se eu fizer isso... Morri. Morri, morri. Morri, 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 morri. Sebastião, rola, rola, rola! Calma, chat, eu tenho que pensar em uma pro. Eu não quero ir pra lá, se eu for pra lá acaba. Onde é o corpo que ela tá usando pra voltar? Senhora!
Querida, vambora, vamos. Acabou, né? Já deu, já, né? Senhora, é isso. Infelizmente, não tem mais o que eu... Por que eu pego fogo e ela não? Querida, tu tem alguma coisa aí pra mim? Mano, tá vendo, chat? Não fuma. Não fuma, chat. Ó a merda que fica seu pulmão. Eu vou queimar ela. Eu entendi! Mas não é tão fácil quanto você acha. Você já jogou muitas vezes. Parece que eu tinha queimado ela em todos os corpos. Vambora, vambora, vambora. Eu vou mais 5 vezes, daí eu continuo o jogo, quando eu tô perdendo a paciência. Mais 5 vezes. Eu vou matar ela fora de live, vocês vão ver. Eu não consegui agora. Eu vou. Mas é questão de honra, velho. Tá me irritando. Tá me irritando. Vambora, vambora. Tá sentindo, Miyagi? Eu tô sentindo também, hein, Miyagi? Eu tô sentindo, hein? Merda. Quer dizer, não tô sentindo merda. Você entendeu? Morri. Deve ter alguma conquista pra matar ela. Tem pouca munição, por isso que ela vai passar. Ah, oh. Droga, confia. Vou passar. Vambora, vambora. Relaxa, relaxa. Eu vou dizer de kill. Nossa. Beleza. Beleza. Vou matar ela na porrada. Eu só vou usar munição lá embaixo. Vocês vão ver? Vocês vão ver? Vocês vão ver? Tem um pouco de munição. Ah, mas eu vou tentar mesmo assim. Custa nada, custa nada. Eu tô dando soco nela pra não gastar munição. Aí eu gasto munição só lá embaixo. Agora vai.
Não custa tentar, não é mesmo? É mesmo. Ainda chutei, mano. Vambora, vambora. Gusta seu caderninho? F, caderninho do Rafa. F. F, F. Vambora. Ô, cacete. Tranquilo, tranquilo, faz parte. Acontece nas melhores famílias. Senhora, você é muito sem vergonha, senhora. Olha esse jogo mentiroso. Olha. Calma! Calma aí, querida. Tá louca? Você acha que é assim a festa? Não é a Xuxa não, mano. Não é a Xuxa não, mano. Você acha o quê? Você acha o quê? Não tem bolo, não tem guaraná, não tem festa nem diversão, querida. Folgada. Brinquedo, brinquedo, tu e eu e tu. Brinquedo, brinquedo, é maneiro pra chuchu. Me pegou pelo pezinho. Eu não sei, eu tô tiltada, mano. Eu tô tiltada. Agora eu tô no rato. Que isso? Brinquedo, brinquedo. Tu e eu e tu. Ai! Brinquedo, brinquedo. Chuchu! Vambora! Vambora! Última tentativa!
Bora, vambora, vambora. Minketu. Ela só quer um abraço. Ela nunca ouviu eu falar em distanciamento social. Que a porrada. Pisa nela. Demorei demais. Entendo. Geraldo, eu acho assim que você é muito pessimista, entendeu? Você tem que ser mais positivo na sua vida, sabe? Eu fiz caca, eu sei. Mas você tem que ser mais positivo. Pense positivo. Beleza? Pense positivo. Copo meio. Isso aí, Rafa! Aí, ó. Copo meio cheio. Papo meio cheio, coração vazio. Filha da mãe. Ô, Ideraldo, entendi, Ideraldo. Entendi. Eu vou tentar só mais duas vezes. Tô me divertindo aqui. Brinquedo, brinquedo. É maneiro pra chuchu. Ele é burro pra caramba, ele é burro. Tem que ser entusiasta. Não sei o que você tá falando, Vini. Ei, ei, aqui não. Aqui não. Vambora, vambora, vambora. Copo meio cheio, coração vazio. Não lembro o resto da música. Ai, frio. Nanana. Ai, indo como louco. Vambora, vambora. Sai! Vai dar tempo. Eu não sei o que que eu fiz isso. Eu não sei. Não entendi. Eu também não entendi. Eu não entendi. Eu não entendi. Eu não entendi. Eu não entendi. Não entendi. É, se eu não errar e acertar todos os times, eu acho que eu consigo, entendeu? O problema é eu acertar todos os times e não errar, né? Assim, ó, nessa primeira parte dá pra não gastar munição. A não ser pra esses trecos. Opa! Ela tá correndo muito! Bora, vambora! Nossa, ele me irrita tanto se ele não corre. Quando ele não corre. Eu buguei, eu buguei! Falta sempre muito pouco. Exatamente. Calma aí. Vambora. Primeiro ela vem dali. E eu venho pra cá. Taca o fogo nela. Pou! Pou! Chumbo grosso, chumbo grosso. Ela não vai nascer aqui, beleza? Acontece, acontece. Vambora, vambora. Acontece, acontece. Vambora. Ela vai nascer em outro corpo. Beleza, faz parte. Vambora.
caca, fiz caca. Acontece nas melhores famílias. Me emparrei. Não sei o que é emparrar. Acontece, vambora. Ela vai dar o tapinha, aí ela cai. Soco, soco. Bate, bate. Vambora. Tem munição pra lá? Vamos ver. E olhos fechados. Mas quando eu vou pra lá, não passa a cutscene de acabar? Ei, Manuzita! Bom, seja bem-vindo. Então, eu queria matar ela pra pegar as munições. De zóio fechado. Corri. Falta algum. Vambora, vambora, vambora. Ixi! Tentar só mais essa vez. Sally Mustang, Sally Mustang, oh, acho que é melhor ir devagar, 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 devagar. Ai, que susto. Essa é a última vez, vambora. Quero não gastar nada aqui. Joga flecha elétrica nos corpos, aí paralisa e queima. É boa, é boa. Manuzita, seja bem-vindo. Acho que é melhor ir devagar. Devagar, devagar, devagar. Querida, você vai deixar eu pegar essa munição que tá aí? Você vai. Você vai. Obrigada. Você tá bem, Manuzita? Eu acho que é melhor ir devagar, devagar. Devia ter aproveitado. Opa, vambora. Eu vi. Sei não. Vambora, vambora.
Parcimônia, paciência. Que eu vim pra cá, eu não sei. Dei dano dela. Nela. Linkedu, Linkedu, tu e eu e tu. Ah, não, o Renan. Ih, Betinho. Ih, Betinho. Ih, Betinho. Então, né? Então, né? Sebastião, mano. Sebastião não tem vergonha na cara, não. Fuma, entendeu? O tempo todo. Por isso que tá assim, ó. Todo cagado. Aí, ó. Morri. Morri, não. Enganei você. Vambora. Doeu, né? Era pra doer mesmo, senhor. Era pra doer mesmo. Ainda não peguei o timing dos corpinhos. Vambora! Linkedu, Linkedu, tu e eu e tu. É o barulho? Última vez, hein? Última tentativa, hein? Vambora. Mas suco de. Nossa, suco de nariz. Suco de milho é muito bom. Eu tô inconformada. Quanto é bom o suco de milho. Eu tô em choque. Eu não vou explodir aquilo. Eu tenho um plano. Senhora? Que é muito gostoso o suco de. Milho, eu ia falar morango. Não, Ideral, Ideral, confia, confia. Não custa tentar, não custa tentar. Entretenimento. Ai. Vambora. Fez barulho. Sebastião. Tem que morrer mesmo, cara burro. Oi, Jean. Oi, Nicolas. Ah, mano, Jesus, Sebastião é muito burro, velho. Muito burro. Ai, deixa eu encostar aqui na parede pra pegar um ar. Nossa, mano. É que raiva, velho. Ah, Sebastião, Rafa. Oh, Sebastião, mano. Mano. O cara lá. O cara lá, a munição tá no pé dele. Custa ele dar uma descansada enquanto pega a munição? Não custa. Aí ele faz assim, ó. Mano! E o bicho atrás dele, velho? Nossa! Burro! Não fuma, gente. Não fuma. Ah, vai com esses pulmões estragados aí do Sebastião. Nossa senhora! Cara inútil! Inútil! Topi!
Nossa! Não, eu não controlo a respiração dele não, Rafa. Não vem não. Ele é fumante porque quis, entendeu? Eu não opinei por isso. Quando eu cheguei no jogo, eu já tava assim. Já tava assim. Nossa, mano, eu vou continuar o jogo, entendeu? Porque eu estou a ponto de mandar esse negócio a merda. Eu vou jogar em off, por quê? Porque quando eu jogar em off, eu vou poder xingar e não vai ter problema nenhum, entendeu? Se eu xingar aqui, vai dar ruim. Eu vou esfregar na cara do liderado e no Rafa, tá? Que eu vou conseguir passar. Na cara de vocês, mano. Vocês vão ver só como eu vou passar? Como é que eu tô? Nossa senhora, tô mal. Vambora, vambora, vambora. Não termina esse jogo nunca. É, Rafa, na sua. Ainda tem as DLC aí, então. Vou jogar em Orph. Põe a lâmpada na bunda. Isso. Oh, nho. Vambora. Pô, agora na real eu acho que eu consigo tentar aprender aqui. Baixar um pouquinho. Não chora. Oi! Calma. Vambora, vambora. Caramba, você chegou nela. Eu vou conversar, vocês não passariam. É, então. Mas, né? Um dia vai dar bom. Um dia eu volto naquela parte. Nossa, vou tentar. Não! Como é que eu bato no teclado? Eu já ia bater a cara no teclado só pra fazer graça, mas eu não sou tão besta assim. Talvez eu esteja, porque eu talvez ia. Nossa, obrigado pelo elogio. Nossa. Boa noite, Betinho. Bom descanso pra tu. Muito obrigado por ter ficado até agora. Bom descanso, bom trabalho pra você amanhã. Voltei. Vambora. Oi, sargento. Desculpa eu não ter visto você antes. Nham, nham, nham. Eu não tenho um minuto de paz esse jogo. Não é possível. Vambora. Não me assustei. Não me assustei. Tranquilo, tá tranquilo. Ninguém se assustou aqui. Calma. Não é uma boa hora pra aprender a usar o teclado e mouse, né?
um caminho. Eu também acho. Que isso, Sebastião? Nossa, mas o Sebastião, ele não podia. Ele não podia ter um pulmão melhor? Podia. Oh, mas só tem mais uma melhoria para fazer. Uma. E ele ainda continua a bosta. Ô, querido, apaga a lanterna da bunda. O bicho vai te ver, sabia? I, J, L. L de light. M, N, N, F. Tá bom, né? Tá bom, né? Ah, o olho que tudo vê. Caps lock, shift, tab, que? Ah, tá. O que eu fiz no meu teclado? Resolvendo? O que eu fiz? Oh, não! O que eu fiz? Chat, o que é aquilo no meu teclado? Ladainhas. Acho que não é uma boa ideia agora eu aprender a usar o teclado, né? Concordo com vocês. Eu concordo com você. Fiz merda? Eu acho também. Ah, eu não sei, cara. Eu apertei uns botão ali. Ai, gente, seja oficialmente bem-vindo. Apertei uns botão. Aí aconteceu, entendeu? O que aconteceu? Eu não sei o que aconteceu. Mas aconteceu. Valeu? Vambora, vambora, vambora. Tá, eu tô escondida. Voltei pro controle. Eu acho que eu fui esmagada. Eu acho. Eu acho. Eu acho. Virou purê. Vambora. O Rafa tá contando a morte do jogo inteiro. De todos os jogos, ele conta a morte. Ele tem um caderno. Ele tem um caderno pra anotar. Você acredita nisso? Você acredita nisso? É. Esse é o Rafa. Cadê o bicho? Pra lá, vai. Tem ninguém aqui, não. Eu tenho que furar os olhos dele? Ops. Se eu furar os olhos... Nossa, olha. Se eu furar os olhos dele, tecnicamente, ele não vai me enxergar, né? E aí, tecnicamente, eu tenho mais chances, né? Se eu tenho granada, não. Quero que ele vá pra lá.
Oi, Simira, boa noite. Tudo bem, Simira? Eita, a Gabi tá brava, tá quebrando as caixas, olha lá, olha lá, olha lá. Ele tá pit. Machucou, bonitinho. Machucou, né? Machucou, né, seu bosta? Era pra machucar mesmo. Falisto! Eucalipso. Não vai ver o todo olho, não. Por olho dele. Por olho dele. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, o bostinho que não corre. Olha lá. Movimento. Isolado. Pega o olho dele. Eu tô sem tiro de rifle. Eu quero que ele morra essa vez aqui pra poder fazer certo. Aproveita que ele tá cagado. Deixa eu ver o que tem ali. Granada. Ai, eu tô bem, Chimira. Relaxa, relaxa. É assim mesmo que joga, é a todos os tiros. É. Vejo, vejo. Ótimo. Só ficar longe da porta. Por muito tempo. Mata logo. Olha só, vivendo e aprendendo, não é mesmo? Aí vai me esmagar.
Ops. Ops. Ele é burro, né? Ele é burro. É verdade. É verdade. Eu concordo com vocês, viu? Moço! Já deu, né? Eu acho que ele bugou. Eu acho. Então, né? Eu consegui bugar o bicho, tá ligado? Eu ainda errei o tiro, parabéns. Eu consegui bugar o bicho, mano. Mata no soco? Nossa, eu não vou mentir que eu gostei da ideia. Ou com munição. Vambora. Provavelmente ele vai desbugar bem na hora, né? Verdade, verdade. Tá vendo? O copo meio cheio. Tá vendo? Isso aqui dá mais dano, né? Como tá a vida, chat? Vamos conversar. Como é que tá aí a situação? Como foi o dia? Beleza, dias 9. Beleza. Beleza. Família vai bem, né? Tudo certo, tudo tranquilo. Aí a luz tá um pouco baixa. Já foi bom? Ah, que bom, que bom. Que bom.
tava fraca. Foi bem? Ah, que bom, que bom. Tô feliz, tô feliz. Explorar o cenário, né? Mas tinha dado munição. Deixa eu ver. Ah, eu não sei, viu? Será? Será que eu devo? Será? Será que ele vai morrer assim? Tá todo bugadão. Vou descarregar tudo. Se ele não morrer, aí é triste, né? Acho que bugou mesmo. Acho que realmente bugou. Acho que eu vou ter que dar... coisa. Nossa, vem falar no meu PC não, tá? Esse jogo que bugou. Foi o jogo. Ó, tecnicamente tá funcionando. Eu acho que eu tô dando dano. Será que ele morre? Vou empurrar ele até onde tem os explosivos. Cadê os explosivos? Olá, olá, bichinho! Vambora! Explosivos ali, não tinha? Onde tá? Ah, tá aqui, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai, bichinho. Vai um pouco, mais um pouco. Mais. Mais um pouquinho. Opa. Eita, ferro! Eu acho que ele desbugou. É que na hora que ele bugou, eu tava presa ali embaixo, né? O que é isso, meu querido? Tá louco? Ué, cortou! Ah, o Sebastião fica sem ar bem na hora, mano. Bosta mesmo.
Brinquedo, tu e eu e tu. Brinquedo, é maneiro pra chuchu. Oh, isso não vale, hein? Ô, Sebastião! Burro! Nossa, que grande bosta! Nossa, essa explosão foi um estouro! Uau! Ai! Eu já disse que eu odeio o fôlego do Sebastião. Só pra saber. É só pra saber. Se eu já disse isso. Olha. Olha. Como assim, Rafa? Ele deu pra trás criança, mano. Não tem cultura, o Rafa. O Rafa não tem cultura, mano. O Rafa não tem cultura. Aquele pito. Não, não. Já disse que o fôlego do Sebastião me estressa. Ô, me fala que coisa dele ser daqui, irmão. Ela tem mais fôlego que ele. Só me fala isso, por favor. Não fala não, a Kidman, mano. A Kidman corre, corre, ô louco. Não muito. Ônio. Deixa pra lá. Oh, não. Vambora, vambora. Tinha ido fazer alimento, voltou vitaminado e comido. Ah, Sebastião, pelo amor de Deus, mano, eu que sou sedentária, eu corro mais que você, seu lixo. Nossa, mano, eu tô muito brava com o Sebastião. Inútil. Vai pra lá, você. Ah, tomar banho. Seu burro dego. Cara, ridículo. Ah, tomar banho. Tô bravo, tô bravo.
Joga coisa de luz pro bicho cego! Você ainda tá comendo? Ó, se ele falar que eu tô aqui, ele vai ser mentiroso. Bora, família! Me lasquei, me lasquei, eu me lasquei. Não sei o que que eu tô fazendo. Oh, tô muito ferradona. Mano, eu tava um peido. O salto, por isso que ela corre um pouco. Ah, me dá licença, mano. Quebra o salto. Essas mulheres de videogame, mano. Tem que quebrar o salto, não sabe? Oh, por isso que o esquema é você usar a botinha. Tá? A botinha. A botinha, ela não te machuca. Ela é boa pra correr. Ela é estilosa. Combina com toda a roupa possível. E... não te deixa lerdo, tá? Botinha o esquema. Tua culpa que ele é fumante. Oxi, não foi eu que sequestrei a filha dele? Ah, dá licença. Dá licença, mano. Dá licença. Cada uma. Ah, cada uma. Brinquedo, brinquedo. Bonita galocha. Aqui na cidade a gente não tem muito costume de usar, sabe? É verdade, é verdade. É maneiro pra chuchu. Oh, respeita meu sapato 34, 35. Beleza? Oh, glória. Beleza? Rafa, se você começar com esse negócio... ah, minha cidade não é centro. Ah. Rafa, eu juro, Rafa. Rafa, eu juro, Rafa. Eu vou tacar a bolacha no teu cara, mano. Ai, mas como assim? Não, não, vocês chamam de cidade, mas você não mora na cidade. Eu moro na selva. É verdade, é verdade. Ai, mas assim, você mora assim, nossa. Sapato de Barbie. Beleza, beleza. Beleza, beleza. Ui, mas assim, nossa, onde você mora, não é? Ela mora no mato, é verdade, tem. Eu usei, eu usei. Tem ao todo uma árvore na frente da minha casa. É muito mato. É muito mato. É muito mato. Pô, uma árvore. Hideraldo, quando você vai lá pra, sei lá. Você vai, tipo... ah, não sei, mano. Tipo... ah, pra... Paulista, assim. Não que você vá pra Paulista. Mas quando você vai, tipo, lá pro aquele lado lá. Você chama de cidade ou você chama de centro? Você, ah, eu vou ter que ir na cidade amanhã. Você fala isso? Eu falo pro centro? Eu falo, ah, mano, eu vou ter que ir pra cidade. Você fala centro? Aqui em casa a gente fala cidade. Amanhã eu vou ter que ir pra cidade. Hoje tem americano. Beleza, beleza. Lógico que você mora longe, geral, você mora na mesma esquina. Na terceira esquina, tá ligado? Ai, tá coçando.
coçar. Não posso coçar. Brinquedo. Oi, Bru! Você tá bem? Encane, seja bem-vindo. Você fala, vou na cidade também? Viu? Viu? Como é que a gente explica pro Rafa? Porque ele não entende, ele acha que a gente, tipo assim, ele fica bugado. Como a gente explica pra ele? Pra ele. 37 mortes, 20 capita. Poxa, eu tô bem, Bru. E meu irmãozinho ontem. Ai, tão bonitinho. Você também fala, vai na cidade? Aí! Porque São Paulo é muito grande. É porque assim, centro não é o centro-centro, entendeu? Aí se a gente falar cidade, quer dizer que é a área ali de prédios e, entendeu? Rafa, a gente é paulista, Rafa. A gente sabe se falar em São Paulo. Quer dizer, falar de São Paulo. Não sei. Entendeu, Rafa? Não sei como é que é aí onde você mora, mas aqui a gente chama de cidade. Porque assim, a gente vai pra, né, pra área assim movimentada, a gente fala assim, ah, eu vou pra cidade hoje, entendeu? Não quer dizer que eu moro no mato, mas quer dizer que eu vou pra cidade. Entendeu? Ô, meu querido, você pode correr, viu? Quando você quiser, fica à vontade. Moço. Moço. Ou não corre também, Sebastião. Nossa, esse cara é chato. Claro que tem rua. Ah, dá licença, dá licença. É toda esburacada? É, mas São Paulo inteira, né? Ah, poxa. Deixa eu ver. Sabe? Sebastião, até eu subo ali, Sebastião. Toma vergonha na sua cara. Agora essa parte tá me lembrando o segundo jogo. Que é o primeiro mundo. Hideraldo, você mora a três esquinas da minha, Hideraldo. Então, né? Ah, Sebastião, você pode parar de ser fumante? Terminou, Dororo? Você já assistiu o Kimetsu? Já assistiu? Já assistiu? Nossa, mano. Nossa. Kimetsu é legal. Eu tô assistindo um que chama Sword Art Online, alguma coisa assim. É legal, é legal. Eu vi. Eu sinto que tem itens aqui e que eles estão se escondendo de mim, mas eu sei que eles existem. Eu sei, eu sei. Mano, é estranho falar. Sword Art Online. É muito estranho. É muito sword. Tem uma chave no carrossel. Então, vou perguntar pro Silvio Santos como é que eu subo ali, mano. Pelo carro. É, não pula. O Sebastião podia, né, fazer uma pra Deus lembrar dele. Olha lá, pula, animal. Nossa senhora, mano. Não dá, ele não pula, ele é burro. Olha lá, ó, ele tá de pé, ó. Ele tá de pé. Ó,
Volta aqui! Pô, na moral, mano. Pula no caminhão, Sebastião. Pula em qualquer lugar, mano. Vai ficar sem chave. Se ferrou. Por quê? Porque é burro. Gente burra se ferra na vida. Pra você aprender a ficar esperto. Beleza? Beleza, Sebastião? Não basta ser fumante. Ainda é burro. Eu assisti a primeira temporada. Assisti a segunda. É, mas hoje você aprendeu com seus erros. Você é um homem mais inteligente. Fala aí, explica pra ele, pelo amor de Deus, me ajuda. É, mano. Você aprendeu com os seus erros. Isso, obrigado. Você aprendeu. Você não é igual o Sebastião, tá vendo, Sebastião? O Sebastião é o quê, mano? O Sebastião é burro. Ai. Eu tenho pouca futura. Ah, não. O cara de cofre, não. É falta de... Só falta de QI. Quantos capítulos mesmo? Eu já me esqueci. Oh, me dá saudade de jogar o 2. O 2 é muito bom. 15, eu tô no 11. Ah, tá. O 2 eu gostei bastante. Queria muito explorar o 2, mas eu explorei. Tchum, tchum.